Olá, você que assiste à TV Suprem está começando o seu programa semanal para repensar o Brasil. O 2022, o Brasil que queremos, é apresentado pelo professor emérito da Universidade de Brasília, Isaac Reutemann, e traz toda semana temas ligados à educação, saúde, política, economia, direitos humanos, ecologia e sustentabilidade e segurança pública. Nessa edição que você vai ver a seguir, o nosso apresentador conversa com o presidente da Sociedade Lusófona de Goa, uma instituição voltada para promover as relações entre o Estado indiano, que foi colônia portuguesa por mais de 450 anos, e os países e regiões lusófonas. Você vai conhecer através do nosso convidado a história, cultura e mentalidade de Goa. E vai saber também como é atualmente a relação da antiga colônia portuguesa com o resto da Índia e com o mundo. Acompanhe a entrevista. Dentro das atividades do Movimento 2022, O Brasil que Queremos, vamos ter hoje o prazer de conversar com o professor Aurobindo Xavier. Ele nasceu em Goa, que era a Índia, Índia portuguesa até 1961, e ele vive atualmente alternativamente em Goa, em Portugal e na Alemanha. Ele estudou geociências em Coimbra é, e também é, na cidade de Colônia e Munique. Ele formou-se em Geosciência pela Ludwig Maximilians Universitat de Munique e doutorou-se na Universidade Técnica de Munique, na Alemanha. Ele trabalhou em vários centros de investigação e foi professor universitário em Munique, no Rio de Janeiro e em Lisboa. E ele fundou, é o fundador e atual presidente da Sociedade Lusófona de Goa. Muito obrigado, Professor Arubindo, por ter disponibilizado um tempo para nossa conversa. E eh, eu indagaria como primeiro ponto da nossa conversa eh, sobre eh, Goa. Né? Goa atualmente é um dos estados menores eh, da Índia. E ele, eh, a ocupação portuguesa nessa região começou em 1510, dez anos depois da descoberta eh, do Brasil. E até 1961, foi, Goa foi colonizada por, pelos portugueses, que somente reconheceu Portugal só reconheceu Goa como território da Índia em 1974, com a Revolução dos Cravos. Poderia, nessa primeira parte, revisitar e destacar fatos históricos e culturais durante a ocupação portuguesa? Antes de mais, muito obrigado, professor Reutemann, pelo convite que me fez para estar aqui presente e dar a oportunidade a mim para explicar algumas coisas culturais de Goa. Em relação à ocupação portuguesa, Uh, entre 1510 e 1961, uh, o fato uh, mais relevante deve ter sido uh, o surgimento do Império Português no Oriente. Igoa foi a capital, praticamente, desse Império Português no Oriente e teve um vice-rei como o Brasil teve o outro vice-rei eram dois praticamente únicos vice-reis que Portugal tinha e o Império Português no Oriente estendia-se desde Moçambique mais ou menos até o Japão e o centro cultural, administrativo, religioso e político e comercial claro era Goa. E é, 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 nós sabemos que é, durante essa é, fase de ocupação portuguesa né, é, desenvolveu-se grandes patrimônios é, é, culturais, né, muitos, muitas igrejas, conventos e fortes que são considerados patrimônio da humanidade pela Unesco. Poderia falar um pouquinho sobre esses patrimônios culturais. É, quando os portugueses chegaram em Goa e reconquistaram definitivamente Goa em 1510, é, criou-se por via da introdução da religião católica em Goa. Antes havia só hindus. Houve é, uma missão católica que então criou uma, o, transformou uma parte da população hindu em católica. Então, esse espírito missionário que os portugueses tiveram, pelo menos nos primeiros dois, três séculos depois de 1510, conduziu a que surgisse um património religioso, isto é, edificado, que eh, se concentrava, claro, na, na velha cidade chamada, que é a velha Goa, que era a capital do Império Português. Esse património histórico, agora é histórico, património edificado, religioso, tinha, como era a capital do Império Português no Oriente, características algo de, novas na Ásia eram novas, sob ponto de vista arquitetónico, uh, uh, marcado pelo barroco uh, uh, jesuítico, digamos mais ou menos, e um património ligado a Roma e a, a, ao, ao, a Portugal por uh, diversas conotações paralelas ao património edificado, como, por exemplo, a criação da Arquidiocese de Goa, o Bispado de Goa. Então, todos os padres missionários que, se, que atuavam no Império Português do Oriente eram formados em Goa. Então, esse património edificado, que é muito rico nessa antiga capital da velha Goa esse manteve-se mesmo depois da decadência do Império Português e do abandono da antiga capital velha Goa abandono condicionado por dois fatores um pela pelos inimigos como eu costumo dizer internos porque Portugal foi ocupado pela Espanha entre 1580 e 1640 e o outro pelos inimigos externos que eram os ingleses particularmente e os uh, holandeses. Então esses essa, essa uh, esses ataques constantes de, de, dos ingleses, dos holandeses e, e dos espanhóis conduziram a um desmembramento de, de, do Império Português no Oriente, ou desfalcamento, fraqueza, enfraquecimento, e, paralelamente, houve uma série de pestes bubônicas na né, capital do Império que dizimaram completamente a população. Era uma população no século XVI, de cerca de 300 mil habitantes, equivalente a. No mínimo a cidade de Madrid, e era maior do que Lisboa propriamente dita. Então dizimaram essa população, até que em 1843 a capital foi transferida para o sítio onde está atualmente. Então restou aquele património edificado todo, impressionante, com enormes igrejas e basílicas, e que foi declarado património da humanidade em 1983, se não me engano. Sobre o aspecto ainda cultural, né? alguns uh, escritores famosos de Portugal viveram uma parte da vida em Goa, entre eles Luiz de Camões, que viveu um período e, e, e disse que uh, parte das Lusíadas uh, foi escrita em Goa. Uh, uh, como é que era o ambiente cultural para inspirar esses portugueses que, Uh, viviam em Goa? Uh, a atração principal para os portugueses e europeus, inclusive daquela época, no século XVI, a atração principal era que uh, entraram num espaço novo, então, geograficamente e culturalmente, que era muito avançado. Até então, as, uh, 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 os, os países europeus que colonizaram estavam na África, no América do Sul e ao mesmo tempo que a mas não tinham entrado em confronto direto ou em relação, dito neutralmente, direto com uma cultura altamente desenvolvida. Em segundo lugar, o aspecto comercial. Todas as rotas comerciais até então eram controladas pelos países árabes, digamos assim, em termos genéricos, por via terrestre, eh, por via do atual Irão, Iraque, e, e com o que fortaleciam o comércio das repúblicas italianas, então, e com a descoberta do caminho marítimo uh, para a Índia, o, o esse uh, esse comércio, ou, digamos, essa rota comercial foi praticamente destruída ou enfraquecida. Agora, quando entraram em contato cultural com a população da Índia, os próprios portugueses eram, eram os primeiros europeus que chegavam em massa, mais ou menos, na Índia. Os primeiros portugueses introduziram uma série de avanços que eles já tinham na Europa. Por exemplo, as máquinas impressoras de Gutenberg já vieram no século XVI. Praticamente uns 100 anos depois das primeiras máquinas na Europa. Uh, por exemplo, uh, o, o, a imprensa escrita, as universidades também contribuíram para, o, para, o, para o, uh, a atração cultural dos portugueses em Goa. Uh, as a primeira universidade já no século XVI, que tinha cursos equivalentes aos de Coimbra. Claro que então era só mais filosofia e teologia, mas eram cursos de alto nível, onde se aprendia-se oito a dez línguas, e os estudantes propriamente repetiam em português o que os professores diziam, porque não estavam ainda a dominar bem o português. E esse, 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 esse desenvolvimento uh, que, que houve nos séculos XVI e XVII particularmente, em Goa contribuiu para atrair uh, a culturalidade portuguesa, digamos, para Goa. É um sonho, era um sonho de um territórios novos que tinham alta cultura, mas que também já tinham levavam a nossa cultura, ou a cultura portuguesa para Goa. Então essa atração uh, levou a que muitos uh, Muitos intelectuais de então portugueses, como ele não era bem intelectual, mas era escritor, Luís Vaz de Camões, foram a Portugal e outros, também, por exemplo, Bocage, foi para Portugal, a Pragô, desculpe, e, e outros, Garcia da Horta, que era um, um, um português de origem judaica, escreveu uma obra impressionante, impressionante que se chama colóquios de simples e drogas, onde escrevia todas as plantas medicinais que existiam e que eram desconhecidas completamente dos europeus. Então, essa, toda essa evolução cultural, esses contatos culturais, contribuíram para que fosse uma espécie de foco da atração e, ao mesmo tempo, desenvolvimento cultural da de Goa. E atualmente a população fala a língua portuguesa? Não, nós temos que separar duas épocas. Uma de 1510 até 1961, quando foi território português, a administração portuguesa. A língua oficial e do ensino era o português, e, e a administração toda tinha língua oficial portuguesa. Depois de 1961. É, com a transformação, digamos, de Goa ou a integração de Goa no território da União Indiana, como mais um estado federal, toda, todo o ensino de língua, como nos restantes estados federais da Índia, todo o ensino da língua passou a ser em inglês, toda a administração passou a ser em inglês, com o que praticamente a língua portuguesa desapareceu eh, em Goa. Não digo desapareceu totalmente, porque deve haver neste momento cerca de 3, 4 mil falantes da língua mãe portuguesa em Goa. Certo. É, nós vamos é, fazer um pequeno intervalo e voltamos já com essa interessante conversa com Arubindo Xavier. Voltamos com a conversa com o professor Aurobindo Xavier, que é o presidente da Sociedade Lusófona de Goa. É, professor, é, essa sociedade que o senhor preside, né, poderia comentar sobre a história e a importância dessa entidade? A Sociedade Lusófona de Goa foi fundada há uns quatro anos e a intenção primordial dessa sociedade é estreitar os laços de Goa com todos os países e regiões lusófonas. Então temos realizado uma série de eventos, dos quais o mais importante e já vamos na terceira edição é o Festival da Lusofonia. De Goa. Tentamos com esses eventos e com esse festival criar e fortalecer, por exemplo, recriar seria melhor dito, os laços que tivemos durante 450 anos com os restantes países e regiões de, de uh, Lusófonos, uh, particularmente, claro, com, com os que estão mais próximos de nós. Timor, Leste, Macau, Moçambique, que são mais perto, mas temos estado a focar cada vez mais as relações com o Brasil, porque estamos os dois. Bem, Goa está no hemisfério norte, mas a região sul, digamos assim, na região sul, o país mais importante e relevante. Para a lusofonia e para a língua e cultura uh, lusófona é o Brasil. Então, todo o nosso foco está neste momento centrado mais, uh, não quero não quer com isso dizer que não estejamos também em relação com outros países lusófonos, todos os eventos nossos uh, tentamos enquadrar também eventos. Com outros países, como por exemplo tivemos exposições fotográficas, uh, palestras uh, com, com Moçambique, também então com o Brasil, São Tomé-Príncipe, Macau. Então, o foco todo está na lusofonia. Uh, isso em paralelo com os esforços que instituições portuguesas de Portugal estão a desenvolver. Claro, com um foco maior entre Goa, relações entre Goa e Portugal. Professor Alubindo, eu presumo que durante essa sua visita ao Brasil é, tenha como finalidade é, manter e aumentar as relações da sociedade lusófona de Goa com o Brasil. Soube que é, teve em contato o Ministério da Educação, o Ministério da Cultura. Quais são as perspectivas desse aumento de relacionamento, de intercâmbio da, de Goa com o Brasil? Sim, as perspectivas são muito boas. Uma dificuldade pequena que nós temos é a distância, são os 14 mil quilômetros. As perspectivas são muito boas para se utilizar Goa como uma plataforma preferencial de relações. Índia-Brasil, para o resto da Índia. Quer dizer, a Goa seria uma porta de entrada uh, para o Brasil, uh, uma porta mais natural, mais igual em termos, pelo menos, de tradição histórica e cultural, uma porta mais uh, acessível para a entrada na Índia uh, de quaisquer. Instituições, iniciativas culturais uh, do, do Brasil na Índia. É, soube que é, esteve num evento recente em Campinas, na Unicamp, onde foi feito um memorando de entendimento entre a Sociedade Lusófona de Goa, com a FORGES, com esse fórum de pessoas envolvidas no ensino superior. Podia dizer, justificar esse memorando e o que se espera dele? A intenção foi: nós seríamos, em Goa, no máximo, uma região lusófona, não é? Um país lusófono. A intenção foi centrar um bocadinho, talvez, nessa sociedade, quaisquer contatos que tenhamos com instituições do ensino superior. Particularmente das regiões e dos países lusófonos. Como a Forges tem bons contatos e uma boa, uma boa comunicação e uma rede com os países lusófonos, nós, como uma região lusófona, teríamos também vantagens em termos de língua. A portuguesa e a cultura lusófona, como eu costumo dizer, não só cultura portuguesa, a cultura brasileira e cultura dos outros países lusófonos. É, a, vamos é, conversar um pouquinho sobre essa interação da sociedade com a Universidade de Brasília. É, temos é, professores na Universidade de Brasília é, que estão interessados nessa. É, parceria, nessa né? troca de experiências dentro de, desse, da lusofonia. É, eu destaco aqui o professor Marcos Formiga, a professora Lígia Pavan Batista. Né? É, quais são as perspectivas de é, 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 se fazer essa colaboração com a Universidade de Brasília? Já que o nosso movimento 2022, o Brasil que queremos, é uma parceria. Entre a Universidade de Brasília e a União Planetária. Nós assinamos com a Universidade de Brasília um memorando de entendimento para um intercâmbio mais forte, mais aprofundado com a Universidade de Brasília e os seus diferentes departamentos. Então, as perspectivas são excelentes. Numa primeira fase, já três professores da Universidade da Brasília estiveram em Goa no nosso segundo festival que se realizou agora em fevereiro deste ano e proferiram palestras e apresentaram a universidade e apresentaram os aspectos educacionais do ensino superior incluindo o que acontece em na universidade de Brasília então uh, o professor Marcos Formiga que coordena uh, mais essa esse intercâmbio Uh, com as relações com o INB, com a Universidade de Brasília, uh, está em contato contínuo com a nossa sociedade e os outros departamentos também, para ver quais seriam, eventualmente, pontos de contato que se poderia uh, complementar, que se poderia, uh, em termos sinergéticos, para com os Goa, uh, melhorar, aprofundar e continuar com uma relação sustentável e duradoura entre uma, espécie, uma das peças, uma relação sustentável e duradoura entre Goa e o Brasil, a nível superior, neste caso, das universidades. Eu acho é, é muito interessante essa é, comparação, é, no presente e no futuro, das... É, influências culturais de Portugal. É, Goa e Brasil têm raízes é, portuguesas. portuguesas. Né? É, evidentemente, é, Goa tem agora, está dentro de uma perspectiva de cultura do Oriente e Brasil do Ocidente, inclusive, com correntes migratórias de né? todo o mundo. E, e, então, é essa, é, é, essa, esse desenvolvimento. De, de práticas, de economia, eh, comportamento social, valores, atitudes, é, é, é um estudo interessante de ser feito ao longo das eh, próximas décadas. Você acha isso importante? Eu acho extremamente importante porque num contexto de globalização existe um aspecto particular que é a globalização dos países e das regiões lusófonas. Essa globalização ou esse intercâmbio em, no espaço uh, da lusofonia é extremamente importante, porque, tendo um denominador comum, que é a língua, e, em parte, também centenas de anos de denominador comum cultural, são boas bases para uma frutificação de relações, não só no aspecto cultural, como também no aspecto econômico no aspecto social porque há muitos problemas todos esse país ou essas colónias antigas portuguesas estão praticamente no hemisfério sul digamos assim no, na região tropical melhor dito e tem uma série de afinidades além de língua e cultura problemas sociais problemas climáticos e essa troca de informações esse intercâmbio certamente ajudará a uh, que Cada uma desses países e regiões, com um intercâmbio mais aprofundado, frutifiquem o espaço lusófono em diversos setores. Em fevereiro de 2018, está programado um congresso internacional sobre a língua portuguesa, que vai ser realizado em Goa, abordando a história, o presente e a perspectiva. Poderia falar um pouquinho sobre esse evento? Esse congresso internacional surgiu de uma ideia a partir do momento em que assinámos o um memorado de entendimento com a Academia das Ciências de Lisboa. Então, a ideia era que o Império Português no Oriente, nesse império existiam diversas zonas. Uh, como, por exemplo, na Malásia, atual, Ceilão, onde o português era uma espécie de língua franca, pelo menos a nível administrativo e político. Então pensamos que, e Goa era o centro cultural desse espaço, que Goa podia fazer uma espécie de abordagem histórica, uma abordagem da situação atual, porque essa língua portuguesa desapareceu também nas diferentes regiões e sub. Surgiram crioulos locais relacionados com a língua portuguesa. Podia-se fazer abordagem histórica, situação atual, e o que é que se poderia fazer em prol de língua portuguesa nos anos vindouros? Estamos chegando ao final do programa, mas nesse último minuto, já que o nosso movimento pretende envolver os jovens é, para que tenhamos um Brasil melhor, poderia dar uma mensagem aos jovens A principal mensagem acho que é a juventude tem muitas iniciativas, tem muita força, tem muito dinamismo é, falta-lhe um pouco de experiência Essa experiência pode ser realizada ou praticada digamos assim no âmbito da globalização, por visitas a diversos países, por estágios nos diversos países, no nosso caso particularmente no uh, espaço lusófono, claro. Isso reforçaria uh, o, o, a capacidade da juventude para implementar com mais força ainda uh, uh, ou integrar melhor ainda. O espaço lusófono, não só em termos sociais, como culturais e económicos. E eu acho isso muito importante, porque essa globalização, embora tenha aspectos negativos, tem certamente esse aspecto positivo, que é a capacidade de se pensar de diversas maneiras de aproximar-se como inteligência cultural, como se costuma dizer, de outros povos, neste caso de outros povos e regiões lusófonas, e essa inteligência artificial tem que ser artificial. Não, inteligência cultural tem que ser praticada. Não vale a pena só estudar o inglês, tem que ir para um espaço onde se aplica, utiliza essa língua inglesa, nesse caso seria, por exemplo, a Índia, onde vocês seriam bem-vindos em Goa para um estágio, para uma para uma para uma estadia curta ou longa para reforçar esses laços entre Goa e o Brasil. Professor Rubindo queria agradecer a sua disponibilidade de ter aqui a nossa conversa. Vamos no futuro avaliar uma próxima vinda a Brasília, ver os avanços. Que temos nessa área. Muito obrigado. É, nós então encerramos, vamos encerrar esse programa do Brasil 2022, o Brasil que queremos, e nos veremos numa próxima oportunidade. Você acabou de assistir uma edição do 2022, O Brasil que Queremos, com a participação especial do presidente da Sociedade Lusófona de Goa. Para rever este programa, acesse o site www.2022brasil.org.br ou o canal da TV Supre no YouTube. Muito obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo encontro. Até mais.